Mais um assalto a um posto de combustíveis na Zona Norte. Dessa vez, um casal foi rendido por bandidos armados que roubaram o carro. Câmeras de segurança registraram toda a ação. Michele Maia, você. As imagens das câmeras de segurança registraram a ação dos bandidos no posto de combustíveis. Dois homens armados, um deles de fuzil, chegam e rendem o casal que está no carro. As vítimas saem do veículo. Um terceiro assaltante com um chapéu aparece. Ele fecha a tampa de combustível e entra no carro. Os criminosos fogem no automóvel roubado. O assalto aconteceu aqui neste posto de combustíveis, em Rocha Miranda, na Zona Norte. A Polícia Civil analisa as imagens do circuito de segurança para tentar identificar os criminosos. O carro foi abandonado em um dos acessos da comunidade Jorge Turco e foi entregue aos donos. Nossa equipe percorreu as ruas do bairro e não encontrou nenhuma viatura da Polícia Militar na região. A sensação de insegurança preocupa os moradores. Eu não me sinto segura aqui. Fica com medo? É, a gente não pode mais sair aqui, ficar à vontade, sair à noite. Tá brava aqui mesmo. Não tem segurança não. Ah, na minha porta mesmo. Semana passada levaram dois carros. Muito assalto? Muito assalto.